Dinastia Transformers com Wolfwire, da linha Titans Return, conhecido em G1 como Weird Wolf, que significa lobo esquisito. E ele é esquisito mesmo, viu? Vocês vão ver daqui a pouco. Então, tá aqui ele dentro da embalagem lacrada, com a ilustração do Title Master pousando sobre o corpo. Mesma coisa aqui nessa lateral e do lado de trás, mostrando ele nos seus dois modos em interação com o robozinho, o Titan Master. Então, vamos conhecê-lo. Muito bem, essa é uma figura que, quando foi lançada, me despertou bastante curiosidade, porque eu desconheço, né, os Transformers do fim de G1, essas figuras mais coloridas, digamos assim, mais de gosto até duvidoso, digamos assim, mas que fez parte da infância de muita gente. E mexendo agora no Wolfwire, eu descobri que é uma figura sensacional, né? Eu não apostava muito nele não, vendo fotos por aí, mas agora mexendo nele eu gostei de verdade. Vou começar dando um close aqui no rosto dele, que é um negócio meio Trax, a cabeça dele, com o capacete branco e o resto vermelho. O Ray-Ban dele combina com o rosto vermelho. Eu acho que ele ou comeu muita pimenta mexicana ou esqueceu do protetor na hora de tomar um sol lá no Guarujá. Enfim, dando uma afastada aqui, símbolo Decepticon bem marcado aqui no peito. Eu não sei vocês, mas essa parte branca, ou cinza na verdade, me dá a impressão de que era para ser pelos, assim, já que ele se transforma num lobo. Eu tenho muita impressão de que se ele fosse feito de carne, osso e pelo e tudo mais, isso seria um chumaço de pelo, assim, um tofo de pelo no peito dele. E aí ele tem essa combinação de amarelo com azul ou verde. Eu acho que essa cor pode ser as duas coisas. Sério, dependendo da iluminação, se fica mais verde do que azul ou o contrário. E esses são os pés dele. É uma figura muito bem acabada, viu? Vou dar um giro aqui para vocês verem de lado. Fica a cabeça do lobo pendurado atrás das costas, mas fica mais ou menos escondido ali. E as garras dele ficam aqui tanto atrás dos braços quanto atrás das pernas, né? Você vai ver uns buraquinhos aqui, mas não é nada demais. E as garras das patas traseiras ficam aqui atrás. Fica até engraçado, parece que ele tem pé para os dois lados. Para falar em garras, deixa eu aproveitar agora, né, antes que eu me esqueça, de mostrar esse acabamento de pintura que elas têm, porque é um prateado, mas ele é todo riscado. Ele é tudo. É como se tivesse arranhado, né? Ele tivesse usado muito para arranhar. Deixa eu mostrar aqui também como é que é, se você está conseguindo ver. É como se fossem defeitinhos na pintura, mas é tudo proposital. Você percebe que é como se fosse o metal arranhado. Eu achei isso bem bacana. Outra coisa que eu achei bacana também é esse detalhe dos ombros, que faz parecer lança-mísseis ou alguma coisa nesse sentido. Então parece que ele, do próprio corpo dele, tem algumas armas embutidas. Por falar em armas, deixa eu pegar as armas que ele traz. Ele traz essa espada aqui, que na verdade é a cauda dele. E o interessante dessa espada, além dela ser curvada, ela ser toda trabalhada, é que ele tem esses encaixes laterais aqui, né? Que basicamente para você anexar em outros lugares. Então, além de você conseguir colocar na mão dele, o que fica bem bacana, né? Ele tem uma espada desse tipo, você consegue mais ou menos guardar aqui na lateral do braço dele, por exemplo. Certo? É claro que você pode usar isso em combinação. Opa, caiu o Headmaster. Foi parar lá na China. Já eu pego ele. Faz de conta que tá aqui. Então dá pra você combinar com outros robôs, certo? E fazer algumas brincadeiras com isso aqui. Vou deixar na mão dele, porque é na mão dele que é legal, certo? E ele tem o canhão, que cabe o Headmaster, que caiu lá embaixo na minha mesa, mas cabe aqui. E o canhão também tem algumas opções. Ele tem encaixes nas laterais e tem aqui em cima. Então basicamente no modo robô você pode... Ele vai tanto com uma espada quanto com uma arma para batalha. Eu vou tirar a medida dele. Eu sei que ele tá sem cabeça agora, mas assim, a cabeça dele fica abaixo dos ombros, então não vai interferir
na altura dele. A altura dele até os ombros é de quase 14 centímetros. Comparando ele aqui com dois Deluxe Class, que são amarelos também, que é para vocês terem uma noção do tom de cor dele. Então primeiro tem Darkstrip aqui, que é da coleção Combiner Wars, certo? Darkstrip ele tem um amarelo um pouquinho mais forte do que do Wolfwire, mas depende de onde você compara, né? Porque a maior parte do plástico do Wolfwire é o mesmo de amarelo, exceto a parte aqui do tórax, que é uma tampa, que depois na transformação eu vou mostrar para vocês, e ficou um amarelo um pouquinho mais forte, mais semelhante com o do Darkstrip. E tem aqui o Bumblebee da Era da Extinção, que é bem mais forte, né? Ele chega beirando assim a ser laranja. Mas para vocês terem uma ideia de tamanho e de cor aí. Vou falar das articulações dele, a cabeça vira para os lados normalmente, certo? Ele tem ball joint aqui dentro do braço, que permite fazer uns movimentos legais assim para fora também, ok? Tem a rotação que fica aqui no braço, inclusive agora eu estou notando que aqui também tem dois tipos de amarelo. Basicamente ele vai ter três tons de amarelo, mas muito próximos, talvez você nem consiga ver com muita precisão assim. Mas enfim, o cotovelo dele vem até aqui, não dá pra virar o pulso, não dá pra virar. Não tem cintura, ele tem cintura sim, eu falo que não, mas ele tem cintura. A cintura dele é meio limitada por causa das coisas que ficam atrás, certo? Aí ball joint no alto da perna, rotação que fica bem aqui, e o joelho que vem até aqui, certo? Também dá pra dar uma regulada assim no pé dele, dá pra virar inclusive o... O tornozelo, dá pra virar pros lados. Então ele é cheio de articulações, dá pra brincar legal com esse sujeito. E agora vamos pra transformação, né? Primeira coisa é tirar aqui o Headmaster, deixar de lado. Deixa eu abrir um pouco a câmera aqui. E vamos lá. Transformação, o primeiro que tem que fazer é com muito cuidado abrir essa tampinha aqui da frente do braço dele, porque a tendência é ela soltar dos encaixes. E um encaixe muito sensível para um... E aqui tem uma travinha que ela é muito forte. Então até consigo dar uma apertada assim de lado para abrir essa tampa e reduzir o risco da tampinha sair voando. Aí coloco a mão para dentro do braço e fecho ali de novo. Fazer a mesma coisa aqui do outro lado. Abre a tampa. Opa, tô falando, ó, o negócio sai com muita facilidade, mas é porque esse encaixe aqui ele solta com facilidade, certo? Aí coloca a mão aqui pra dentro, fechei, travei, certo? Aí já dá pra colocar as patinhas dele assim mais pra baixo e virar ao contrário, porque vai funcionar assim no seu modo alternativo. Beleza? Beleza. Aí, deixa eu ver. Bom, aí vão abrir aquela tampa que eu falei. Só que, ó, essa parte aqui é uma tampa, tá vendo? E ela é pintada de amarelo. Você vê que a cor base dela é outra. E ela fica mais forte do que o plástico do resto do corpo. Mas, enfim, é só um detalhe. Aí já dá pra colocar a cabeça dele aqui assim, certo? E aqui atrás tem outra tampa. Tem que abrir as duas, desse jeito assim. Por quê? Porque daí vai... A gente aperta aqui, ó, e vai fazer esse negócio, vai sair daqui de dentro toda essa parte, tem que puxar aqui para trás, e aí tem que encaixar onde que encaixa. Aqui assim, ó, tem esse negócio quando tá lá para cima, ele vai nos vãos que tem aqui em cima para ficar tudo bem encaixado. Fez isso, fecha aqui em cima, fecha aqui embaixo, coloca as patas dianteiras já na posição, e aí vamos trabalhar nas patas de trás. Olha só, as patas de trás tem uma coisa importante de notar. Ele tem um segmento aqui, ó, tá vendo que ela é seccionada? Essa parte aqui, ela vira. E por que que é importante? Porque se na hora de transformar você virar só, você não virar toda essa parte de baixo, se virar só o tornozelo, você não vai conseguir travar aqui, ó. Aqui tem um pino que vai travar bem aqui. Então você tem que virar toda essa seção de baixo para lá para poder travar nessa placa amarela. E essa placa amarela aqui a gente puxa ela para cima. Deixa eu mostrar de novo. Então solta a placa amarela, puxa ela para cima
aí vira toda essa sessão, e aí é só dar aquela arrumada master assim. Aqui assim. Ok. Pra fazer o acabamento, pegar a espada dele. E aí tem um encaixe nessa parte cinza, aqui em cima tem um encaixe para ela ficar desse jeito. E pronto, tá transformado nesse modo alternativo, o Wolfwire. E esse lobo mecânico, ele é bem legal, viu? É, das três feras, das três formas bestiais Decepticons que tem nessa coleção, o Wolfwire, pra mim, é o melhor, assim, tô falando dos Decepticons, né? Que tem lá o crocodilo e o morcego, eu sei que eles formam um trio, mas o Wolfwire, pra mim, ele tem um destaque, porque, sei lá, porque eu gostei, né? É questão de gosto pessoal. Deixa eu dar um giro aqui pra vocês verem de outros ângulos, ver ele diferente, assim, como é a cabeça dele. Aliás, eu vou dar um close aqui na cabeça do lobo, para vocês verem maiores detalhes. Então ele tem, tem essas várias entradas aqui que tem esse detalhe vermelho lá dentro, né, que é igual dos olhos dele, mas aqui no nariz, na boca, já é um pouco diferente, porque é esse rosa translúcido e a boca dele abre bastante, ó, dá pra ver até os dentes dele ali, certo? Tem até o desenho da língua, inclusive. Então eles deram uma caprichada legal nesse detalhe da boca. É legal ele conseguir abrir a boca assim. Dá muito mais vida ao robô. Certo? Deixa o símbolo Decepticon. Você já tá vendo pequenininho. Do outro lado tem igual. E é isso aí, né? Eu não sei o que você acha da combinação de cores. Eu gostei. Eu achei meio menos esdrúxulo do que o morcego e menos ainda do que o crocodilo. Mas tudo faz parte da mesma linguagem, afinal eles eram daquele finzinho de G1. Ele tem um detalhe vermelho aqui no fim da cauda e a cabine de comando dele fica aqui em cima. Aliás, eu já até deixei dentro da cabine de comando o Headmaster, né, o Titan Master. Cabeça dele, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Bom, aliás, deixa eu mostrar aqui dentro como é que é. É bastante oco, cabe até uns dois Titan Master, três, se você der uma apertadinha, eles cabem ali. E tem esse aqui, é a cabeça dele. É, como você já sabe, os modelos da Hasbro, eles não fazem nenhuma pintura, não fazem nenhum tipo de acabamento assim, fica só no plástico mesmo. Então, e a cabeça dele reproduz o que é a cabeça do robô, certo? Então esse aqui é o Titan Master, que pode ficar aqui assim. Deixa eu colocar ele aqui de lado e falar das articulações. Então o lobinho aqui, ele vira a cabeça desse jeito, já, você já sabe da boca, né? A cabeça move-se assim para um lado e para o outro também, certo? Aí tem articulação aqui no alto da pata dianteira e dá pra fazer isso aqui com o cotovelo. E também dá pra mexer assim a pata de lado e botar ela pra frente. Então é bem articulado, as patas dele são bem articuladas, né? Aqui atrás também faz esse movimento. Aí você pode fazer tudo isso aqui. Também dá pra girar de lado. Então dá para fazer várias poses no modo bestial, né? E a cauda, só a cauda que não vai para cima nem para baixo, ela só gira assim de lado. Então basicamente ela fica espetada aqui na posição que ela está, certo? E eu acho que é um toy que tem presença. Se eles fizessem um repaint dele, que ele fosse todo prateado, por exemplo, eu acho que ia ser muito louco. Ia ser muito louco. Ou mesmo um repaint que ele fosse todo preto. Podiam até chamar de Ravage, inventar uns negócios assim. Embora ele seja um canino e o Ravage é um... Eu ia falar gatinho, não. Ravage é um felino. Agora vamos lá. Ele de comprimento tem da cauda até o focinho aproximadamente 19 centímetros. Ele fica bem comprido. E de altura, ele tem 8 centímetros, aproximadamente.
falei do Ravage, então eu trouxe ele aqui para uma comparação. E eles são praticamente do mesmo tamanho, são perfeitamente compatíveis de tamanho, é impressionante. E o que eu achei impressionante também é que é do mesmo tamanho que o Rhinox. O Rhinox, apesar de ser um Voyager Class, ele fica bem compactado, né? Então acaba sendo do mesmo tamanho aí que o Wolfwire, embora ele seja um Deluxe. Então tá aí essa comparação para vocês. O canhão dele pode ser pilotado pelo Headmaster, né? Ele está encaixado bem aqui dentro, está só aparecendo a cabecinha dele aqui. E tem algumas formas de você acoplar no modo bestial. Primeiro colocando no umbigo dele. Tem esse encaixe aqui, se coloca assim, só fica meio ruim pro sujeitinho lá dentro, que ele fica batendo a cabeça no teto e não enxerga nada, né? Aí basicamente o Wolfwire tem que fazer todo o trabalho de mirar e tal, tem que ficar na posição certa para poder atingir alguma coisa. Ele provavelmente consegue pegar os inimigos mais rasteiros e coisa assim. Então ainda dá para anexar aqui nas laterais as patas, o que não é muito ortodoxo pelo fato de que ele vai ficar andando. Então imagina, ele tá andando assim, o sujeito aqui tentando mirar e atirando para cima e para baixo, não acerta ninguém. Aí é complicado. Ou então você coloca no lugar correto, que é aqui em cima na parte cinza, aqui antes de começar a cauda. Só encaixar aqui assim, desse jeito. E aí sim, né, ele tem um ângulo de mira muito melhor, ele fica por cima de tudo, enxergando tudo que está acontecendo. Tem o cartão colecionável, que vem com a mesma ilustração da embalagem, certo? Aquela tabela de valores de força, inteligência, repolho e força e poder de fogo, né? Então é isso aí. Com isso nós encerramos a série de revisões de 2017. Muito obrigado a vocês que me acompanharam durante todo este ano. Agora só ano que vem, ou seja, semana que vem, na quarta-feira, tem a temporada 2018 de revisões da Dinastia Transformers. Eu espero todo mundo aqui neste mesmo canal. Muito obrigado, gente, e até mais!